E aí, galera do YouTube? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo de uma caixinha de som que eu fiz, porque todo mundo tá fazendo de papelão, né? Eu que montei o circuito dela, tá? Só pra falar pra vocês. E eu vou estar demonstrando pra vocês. Esse alto-falante não é da minha caixinha grande, quer ver? Vou lá pegar rapidão. Vamos lá. Corre. Você pode ver, minha caixinha grandona tá aqui. O alto-falante dela tá inteiro aqui. E o alto-falante da minha antiga. Olha as gambiarras, né? Pá. É lindo, né? Então vamos lá. Olha o bass que ficou, o amplificadorzinho que eu fiz. Deixa eu dar um play aqui. Dois extratos da movimentação dos últimos 30 dias. Fornecimento de até todo mês. Esse não pula. Aí ó o sistema. O sisteminho. Esse é o sisteminha dela. Olha isso. Muito zica, né? Se vocês quiserem esse esquema do amplificador, eu passo pra vocês, beleza? Valeu aí. E fui!